Tem outra. Tchau, Domingo. Tem outra depois show. Não se pode, não se pode. Porque é acta que você treina, está zona bom, sim. Eric de Vent. Nós te queda bem ambiente de corção um rato. Macario, Prudência, também. Tem um composição. Você trata de tema na ano. Com o nosso de aberto, né? De fim de ano. Principalmente agora com a preço, né? Tá... É tamanho quando está aí. É a peça que chama A La Curpa Será. Banda está claro, cantante está claro, compositor. Ah, não, esse aqui está outro coisa. Composição!
Eu também tenho.